bem-vindos a mais um jogo do canal pela terceira rodada do Campeonato Brasileiro, clássico aqui na Arena Barueri, Palmeiras e Corinthians. It's all about how you were with my parents, you ever changed their mind. Cause you were sweet and looking like you care, boy, that was hard to find. I caught feelings, I caught these feelings. I caught feelings, I caught these feelings. I caught feelings, I caught feelings, I caught these feelings. I caught feelings, I caught feelings, I caught these feelings. Seu estádio da Arena Barueri, primeira vez que eu tô pisando aqui. É um grande clássico.
perdeu o gol. Perdeu o gol. Perdeu o gol. Agora a bola bateu pra aqui. Desse vídeo, então não deixe de dar like aqui e se inscreva no canal se você não for inscrito. Isso me ajuda a trazer mais conteúdos como esse. Dê um like, não se esqueça de se inscrever aqui e até o próximo jogo.